toe, in a toe. Oh my gosh, in a toe. Oh my gosh. Oh my gosh. Is it Christmas tree? It's a blizzard. No, I didn't get it. It's yours. Ai, Kita, que linda, viu? Amei, poxa. Você arrasa, viu, Kikinho? Você que é linda. Você que é linda, senhora. Sabe? Tiago! Caiu o quê? Boa tarde. Caiu o peitinho, caiu barriga, caiu um bocado de coisa, Tiago. Tem guindaste? Olha quem tá aqui com a gente, que mulher linda. Você vai falar de diferença, casa, ai, ai, ai. O quê? O tempo inteiro de ligar. Que gostosa. Beija, me chama de meu amor. Eu amei esse delineador Santander. É, muito roubado. Santander, né? Santander. Santander. Vê se não tem no lugar da banda.